A nossa equipe de reportagem do BR-104 está aqui no bairro Roberto Corrêa de Araújo. A gente veio conhecer melhor o Luiz Carlos, garoto de apenas 15 anos de idade, que sofreu um choque elétrico e ficou totalmente paralisado. Perdeu a consciência, está usando fraldas geriátricas, não movimenta nenhuma parte do corpo e a gente veio conhecer de perto, junto com a família, para saber o que realmente o Luiz Carlos está precisando. Seu Arnon, o que realmente aconteceu com o seu filho Luiz Carlos? Foi um choque elétrico que ele levou lá no quintal. Ele estava barrendo no quintal, aí quando ele estava barrendo no quintal, ele levou um choque elétrico no fio da energia, que ele estava barrendo no quintal. Aí quando ele estava barrendo no quintal, que levou o choque, ele caiu, nós pegamos na língua dele, puxamos, aí levamos para o hospital. E lá desceu para Maceió, o Hospital Geral. Ele levou o choque, ficou desacordado? Ficou desacordado. Aí vocês tinham gente em casa, rapidamente puxaram a língua dele? Puxamos a língua dele, desligamos a energia e puxamos na língua dele e levamos para o hospital. Está com praticamente quanto tempo? 2 meses. Está com 2 meses. E como foi que ele ficou? Como está o estado de saúde do seu filho? Ele não fala, ele só come pela sonda, ele não anda. Só vai pra camada, né? Só acamado. Perdeu a memória também? Memória, foi, perdeu a memória. Aí vocês estão procurando ajuda. É. Qual tipo de ajuda vocês querem? A gente quer alimento, né? Alimento, é negócio de fralda pra ele, é a comida que ele come. Cadê aquele papel? Aquele papel que é bom mostrar o papel, né? Que tem o papel da comida dele. Ele come outro tipo de comida, né? De comida, é. Ele come pela sonda. É, pela sonda. Aí tá ali no papel, aí ele come pela sonda e tem que comer a comida que tá ali que a médica passou. Pois aí a família não tem condições, de, infelizmente, de cuidar da maneira que tem que ser cuidado, Luiz Carlos. É isso aí, é verdade. A gente com essa reciclagem, né, não tem as condições e agora tá parado de vender, não tá vendendo. Tá ali o saquinho tudo encostado, sem vender nada, que com esse negócio não tá vendendo nada. Né? E o Luiz Carlos tem quantos anos? Ele tem 15, vai fazer 16, está naquela bolsa, isso. 16 anos depois do choque ele não fala, não tem mais movimento do corpo? Não senhor, tem não. Come pela sonda? Pela sonda. É, remédio pela sonda, comida pela sonda. E como é que vocês fazem para comprar o remédio? A gente sai pedindo ajuda um ao outro, né? Pra um dar uma doação, outro dar outra. E aí a gente vai desse jeito. Procuraram a Secretaria de Saúde? Procuramos. Ela tá vindo aqui, tá sempre ela tá dando a mão a gente. Já doaram aquela cadeira de roda ali hoje, né? A gente pegou aquela cadeira de roda. E elas estão procurando a gente. A gente tá procurando eles, estão atendendo a gente também pra ver o que é que faz. Ele não tem documento, não tem registro, que a gente precisa do registro dele, certo? Resiste, ele não tem, para tirar a identidade dele, para entrar no benefício. Então, seu Arnon, a família está precisando de alimentos, né? Até principalmente para o Luiz Carlos, precisando também de fraldas, que ele tá usando fraldas, né? E pessoal que tiver aí, puder ajudar, como é que tem que fazer? É procurar a gente aqui na Ponte Nova, na Rua dos Carroceiros, né? Aqui em União dos Palmares, que a gente mora aqui na Rua dos Carroceiros, subindo o rio. É procurar a gente aqui na casa número 81, e aí a gente procurar Arnon ou a Nanda, e aí a gente está aqui para receber. Mas tem algum telefone para contato? Nós não temos, só quem tem é ela ali, ela dá o dela. Deixa eu pegar o telefone de contato também aqui. 9337-7575. Vamos lá, repetindo aqui, 9375. 6075. 9375-6075. Então, se você puder ajudar o pequeno Luiz Carlos, de apenas 15 anos de idade, que sofreu aí um choque elétrico e ficou aí sem movimentos, né, no corpo, ficou sem. Perdeu a memória, sem falar, né, e tá aí acamado. E precisando de fraldas, principalmente de fraldas geriátricas, para. Já que ele está usando sondas, né? Então a família aí está pedindo, né, seu Arnon? Esse aqui é o papel da comida dele, que a gente precisa, né? E a gente não tem as condições dessas comidas que tá tudo aqui. Tem que ter uma ajuda do povo para poder ajudar, né? Alguém, prefeito, o que tiver vendo a gente falar, né?
É, os pessoal também, qualquer um, pode me ajudar aí. Assistente social já veio também por aqui ou só veio o pessoal da saúde? Veio, assistente social veio aqui também. Exatamente foi ela que pediu o registro, mas ele não tem o registro. Tem que ter o registro para poder eles começarem a ajudar. Começar a ajudar, o benefício é uma coisa também, né? E é desse jeito. Então a comida dele aqui, seu Arnon, é uma comida bem balanceada, a gente vê aqui, né? É. E tem que seguir o que está aqui, né? Tá, a relação, né? É, que é principalmente para ele pegar peso, que ele perdeu peso, né? Aí para ele pegar peso tem que seguir aí. Se não seguir aí, ele não pega peso. Olha só, pessoal, essa aqui é a medicação, uma medicação que o Luiz Carlos está tomando, está precisando, ele usa, né, diariamente essa medicação. Deixa eu ver essa outra aqui. Esse outro aqui, ó. Né, e tem outros aqui, tem muitos, né? Tem muitos outros remédios aqui, de medicação aqui também, né, como vocês podem ver. Vocês conseguiram esse remédio onde? No posto? Esse aí veio do HGE. Veio do HGE e ele está tomando isso aí, que é o que veio do HGE para ele tomar. E ele precisa estar sempre tomando esse remédio, não pode faltar, né? Pode faltar não. Todos esses remédios aí que ele toma. Mas o senhor falou que a Secretaria de Saúde já veio aqui, orientou vocês, né? E a gente tem que seguir por aquele papel, por esse remédio, não pode parar desse remédio, aquele 3 vezes o dia ali. Vocês passaram também a receita dos remédios para a Secretaria de Saúde? Passamos, tá tudo com eles estão para vir aqui de novo. Que é para ver o que eles vão fazer, né? É principalmente o remédio que ele tá ali com catarro, para tirar esse catarro dele. Aí eles proporcionaram para modo de vir e arrumar esse remédio. Então, se você puder ajudar, você vem aqui na Rua dos Carroceiros, isso, né? É. Fica aqui entre a Abolição e bairro Roberto Corrêa de Araújo, aqui na Ponte Nova. É a conhecida ponte do Zé Pedrosa, não é isso? Isso. Do ex-prefeito Zé Pedrosa que fez aqui. Então, é entre a Abolição e Roberto Corrêa de Araújo. Você pode vir aqui, já no final da rua, você vai encontrar a casa aqui do seu Arnon, de número 81. Não é isso, Arnon? É. Número 81 a casa. É aqui na Abolição, aqui nos terrenos. Zé, quem puder ajudar com alimentos, quem puder ajudar também com fraldas, será bem-vindo. É, será bem-vindo. Será bem recebido.